de querer pagar de facção se você é artista, falou, mano? Crime é crime, artista é artista, mano Já que se você julga tanto bandido mal aí no Rio de Janeiro Pega o fuzil e vai trocar tiro com o bop, caralho Faz um vidinho lá, mano Com o fura mirado pro bop, dá tiro nos caras lá e mostra pra nós aqui, caralho Já que você é tão bandido mal, periculoso, mano Então, chega mais devagar aí, falou, Menotod? Respeita a família do cara aí, entendeu, mano? Pra nós aí é fora de conduta suas ideias aqui em São Paulo Aqui não convém não, falou, mano? Nós aqui é maloqueiro, pé no chão, mano nós sabe respeitar, entendeu? E maloqueiro pra nós é quem sabe respeitar e viver no dia a dia. Não é quem pega no revólver que é traficante não, falou? Porque bandido de verdade não se expõe na internet não, falou mano?